Bom dia, vou buscar meu caboclinho ali. Cuida, cuida, aqui hoje é 6/9/2020. Tá aqui dentro dos matos aqui. Já mato. Porra, que é malícia. Desse jeito, vou tirar e botar dentro da vagem ali. Isso é o esporte, viu? Esporte do criador. Travagem aqui, cuida na vida. É um banho de sol. Na vida. Pronto, aqui eu vou botar no torno.